Galera, do nada a Nvidia me solta um novo trailer com gameplay de Black State. Vocês se lembram de Black State? Nós vimos, né, um vídeo recentemente de um jogo super à frente do seu tempo, né? A nova geração, ou melhor, geração atual, né? Que misturava ali uns elementos de Splinter Cell, Metal Gear, tal, e ficou todo mundo, caramba, velho, que bagulho absurdo, tal. Então, eles soltaram um gameplay, um alpha, né? Focando em ray tracing, em vender placa, né? Então prestem muita atenção em trechos, né, de iluminação, de reflexo. É o que eu vou focar aqui também. Eu sei que esse jogo, trailer, né, de gameplay é focado nisso por conta do título, né, do próprio vídeo no YouTube. Mas eu baixei ele aqui para a gente poder ver juntos pela primeira vez. Então bora lá. This wasn't the mission. Olha lá, o But I Work could in uncover Progress everything we need. é uma captura em alfa. Now you can check everywhere to find it. Mano. Use Mapmaker. Understood. Caramba, né, cara? Move on. The Mapmaker will catch up after the scan. Velho, olha aqui. Eu não vou ficar parando o tempo todo, não, tá? Depois a gente mais. Olha aqui já o ray tracing da água aqui, ó. Olha esse reflexo. Ah, pelo amor de Deus, velho. What about Cameron? Nothing's changed. She's still the priority. But if you can find the missing part and bring Decius back to life, it might help us uncover the truth behind everything. What exactly is Decius? It was the first super-intelligent Isso tá machine. Decius warned absurdo. us before everything. They said it malfunctioned, harmed human subjects, and then shut it down. Enough talk. Focus on the mission. Tamanho isso aqui? Caramba. Found another portal. Going in. Pelo que deu para entender, são vários portais, né? De novo, igual no primeiro trailer, ó. Agora eles já não estão lá mais. We don't know. But I'm glad these all survived. The map maker will scan Olha o them all chão. for recreation. But who saved all these? And who collected them while the rest of the world faced catastrophe? That's exactly what we're trying to learn. Caramba, velho. Que iluminação absurda. Reflexo, né, no chão? Olha isso. Essas coisinhas me ganham muito, Find a way past these bars. There's gotta be a switch to raise these bars. Nossa, mano. As pernas, o bagulho desmembrou o cara ali. Caramba. Você vê que tem umas falhas ainda na animação e não sei o quê. Mas, mano, é um alfa, velho. Onde que um alfa desse jeito? Nossa. Olha o barulhinho do vidro. Guess that was the last one.
Olha, pra um alfa. Já bate o sentimento de quero jogar, né? Caramba, velho. Olha a iluminação, o reflexo. Desculpa, eu vou ficar falando isso o tempo todo, mano. Esse trailer é pra isso, é pra vender placa, mano. A Nvidia não é besta, né? Must lead somewhere important. Outro portal. Já foi para outro lugar. You're in a Gen M lab, but there's no record in our database. Must be a secret. Search everywhere. All right. Stay alert. It's packed with hostiles. Understood. Gotta see what this lab is for. Mete um furtivo aí, cara. Aê. Da hora. Tem umas falhas ainda, né, no áudio. Olha lá, olha lá. Splinter Cell. Nossa! God damn it! Right here! Olha essa arma. Ô louco, desintegra. Ok. Cai atirando. Poxa vida. Cara, gostei muito do que eles mostraram novamente, né? Realmente eu fiquei de cara com a tecnologia envolvida, né? O gráfico do jogo. Quanto à jogabilidade, tá nítido, que ainda tá bem cru. Falta coisas, falta muito polimento, expressão do rosto, movimentação do personagem, do cabelo, até mesmo a maneira com que os tiros às vezes pegam nos inimigos, tal. Ainda tem uma coisinha ou outra, um gapzinho ou outro, mas... Cara, eu tô apostando muito nisso aqui. Eu acredito que eles vão entregar um trabalho muito legal. Graficamente, eu acho que não precisa nem falar nada, né? Graficamente, eu acho que o negócio vai estar de ponta. Eu acho que agora o negócio é ver qual vai ser a história, os polimentos nas animações, nos efeitos. Mas de tudo que eu vi aqui até o momento, eu acho muito positivo. E tô torcendo para que esses caras aqui decolem, meu. Que legal. Que bacana.
Eu gostei muito. Desculpa toda hora ficar falando, pô, olha os reflexos, olha não sei o quê, mas o trailer é pra isso, né, cara? É um trailer da NVIDIA, postado pela NVIDIA, pra vender placa mesmo, né? E eles vão colocar coisas pra impressionar nesse quesito. Olha aí. Mesmo não estando pronto, tá muito à frente de muita coisa que a gente vê. O lance dos tiros slow motion, eu gostei. O sangue pipocando da roupa dos caras. Os vidros quebrando. Olha aí. Eu gostei. É aquilo. O que eles forem trazendo, né, de novidade a respeito do game, a gente vai comentando aqui também. Por hora, vamos ficar de olho, né? É empresa independente de novo. E eu, sinceramente, né, depois de Black Myth, depois de Phantom Blade Zero, depois de Crimson Desert, tudo que essa galera tá mostrando, velho, dá pra botar mais fé nos estúdios independentes, não é? Hoje, estúdio independente não é sinônimo de tipo, ai, jogo ruim. Muita gente pensa assim, né? Ah, estúdio indie não vou... Mano, o que os caras estão fazendo e estão entregando tá calando a boca de estúdio grande. E esse aqui tem tudo pra ser algo na proposta aí pra quem gosta de jogo tático, jogo furtivo, Metal Gear, Splinter Cell. Tô sentindo a espiritualidade aqui. Bom, bora torcer. Comenta aí o que você achou. É nóis, valeu!